Eu que não jogo isso não. Fala, meus gamers. Hoje estamos aqui para jogar Elite Motos. Ok. Já comprei minha moto. É uma Titan. Aqui está a minha Titan. Olha. Beleza. Vamos ver aqui. Eu amo o novo episódio que a Fuckboom fez. Agora a gente entrou na base dos skibs de tolete. E agora, né? Bem simples. Caga. Ok. Eu tenho a blusa do Flamengo. Ok. Oxi, que é isso? E é um funk, é? Ok, agora deixa de brincadeira. Ai, nossa, um susto. Tem como dar grau? Uou. Celular. Celular. Não. Não passando sinal vermelho, não. Ixi, menino. Tá com a melodia. Eita. Atenção, atenção. Criminoso acaba fugindo de polícia. Né? Peraí. Atenção, atenção. Se você ver ele na rua, imediatamente ligue para a polícia. Não, é brincadeira. Ok, tá tenso. Tem que fugir da polícia. Isso é fácil. Mas que polícia rápida é essa? Bem, pode vir. Tá pegando. Que? Eu sou capturado? Toma não. Tirei. Cadê a polícia? Outra onde é?
Que diabo é isso aí, gente? Esse aqui do canto. Reparações daí. Olha isso! Como é que sai buga? Vale. Já pegando. Que polícia. Corre. Repreendido. Não. Sai. Sai do meio, suas carnes. Sai do meio. Eita, polícia. Eu falei, passa aqui, né? Sai. Olha isso, filho. Olha a velocidade delas. Ufa, R$ 200. 200 conto, papai. Some. Não. É. Buzina. Buzina pra mim. Ei, pera. Mano, eu vi um cara ali. Tem um cara fugindo ali pra frente, vai. Vai lá. Não acredito. Vou nem contigo, não. Agora eu posso. Tô na fila. Não, esse aí é o sangue. Esse, ei, tudo que é sério. Não faz o que eu falei. Tu faz nem. Responda. Responda pelo menos um. Ah, é cego, surdo e mudo. Ei, menor. Carro? Tá, pega, tu tem que botar. Carro aranha. Eita, fiquei entalado quase. Mano, o cara ficou aí. Eu vou deixar ele. Eita, entalou. Puxa, não tô dirigindo igual uma pedra. Falou, galera.